Estamos iniciando mais um CFW Showdown e vocês não entenderam errado, o Alex não tá com vitiligo, ele não virou Michael Jackson. É que ele atrasou e, bem, já que... Mandem a hashtag atrasado Alex. É isso aí, Corinthians. É, Alex já... reloginho. Chega no horário. Horário. É complicado. Como eu já tô meio na merda hoje, já vou ter que lutar junto com o Corinthians, então vou tomar controle aqui, enquanto ele não tá por aí. Bom, vamos lá então, Corinthians. Pronto aí? Beleza, então com vocês que entre agora ele, Crazy! Olha ali, olha ali! Esse aí fez aula de dança com o Kel. Ah, meu Deus do céu. Deixa eu deixar o bonito aqui do lado. Eu estou. Ei, Crazy B. Tá bem? Tranquilo? Ok. Bom, vamos lá. Então, ô Corinthians, certo aí? Tudo pronto? Tudo pronto. Não. Você sabe quem você vai lutar já, né? Ah, não. Só dizer pro capitão. Não. Com Puka Piroto. Eu tô falando... Matou. Eita! E vem agora ele com vocês. Capitão Cybersteel. Olha, olha a divinacia. Depois que eu falo que quer matar o palhaço, ninguém acredita. É a Titã. É a Titã. É a Titã. Olha tudo. A Titantron, Titantron, a Titantron, Titantron. Titita, Titantron. Ai! Que o mão da porra, cara! Delícia! Ai! Mas, ô, eu não tô vendo o juiz. Juiz, puta vida. Tá vendo? Richard, ninguém. Corinthians! Inferno, viu? Porra! Alex atrasado, hein? Fila da puta. Alex atrasado. É, chega não. Deixa eu mandar uma mensagem aqui. Alô? Alex? No horário, pô! Tudo certo? Então vai você mediá-la, vai. Não tem juiz, vai fazer o quê? Vai você mesmo. É aquele bagulho do se não tem tu, vai tu mesmo. É isso. Gente, cuidado que eu vou precisar dele ainda hoje, tá? Por favor. Mas... Ah, pera. Eu entendi, eu vou traduzir. O capitão falou que se o Corinthians roubar, ele vai levar o Corinthians preso. Vixe, mano. Polícia da CFW. Vamos lá. Tudo pronto? Tudo pronto? Valendo! E dali, dali! Uba, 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 e! Uba, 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 e! Ó, opa, esse capô bem presidido. Olha só! Oh, olha! Sambadinha chamando de Vasco. Na terra do palhaço é chamar de Vasco isso aí. Ó, vai tentar de... Oba! Carai. Tomou distância, vamos ver. Nossa! Nossa, velho! Mano, ele caiu que nem um tronco. Toma! Tome! Tome! Ai! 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 Oh. Meu Deus, tá tudo bem. Tá tudo bem, Crazy B? Tá, a coluna tá reta agora? No fígado. Ui. Right in the ribs, oh my god. Look at the power of this man. Good god. Oh, that man has got a family. Ai, Jesus. Vai subir. Mano do céu. Aquele suplex. Puta que pariu, saiu até o Corinthians de perto. Meu Deus, eu pedi você hoje ainda. Enfim.
inferno. Ai, meu Deus, ele tá massacrando, velho. Ai, meu Deus. Pelo amor de Deus! Ai! Vai, amassou! É um, é dois, é... Depois do Rolling Sendo ali do Capitão, meu Deus do céu. Puta que me pariu. Você é doido. Capitão, calma, Capitão, pelo amor de Deus. Puta que pariu, eu jurei que era na cabeça do Corinthians. Jurava também. Da vida. Já não tô aí com os lençóis. Sai agora, do meio, então. Corinthians, porque... Olha isso. Eita, tá acabado. O Capita tá brabão. Chama a Maria da Penha aqui. Já era. Olha, vai subir. Vai descer. Opa, escapou. Tomou distância. Dá-lhe, bundada. Dá-lhe, bundada. Mais uma. Tome cu. É um, é dois. Sai, Capitão, depois de um belo crossbody ali do... Vai. Tica. Mais força, meu menino. Mais força, porra. Vai mais uma vez, ainda assim não derruba, Capitão. Meu Deus do céu. Não, meu Deus do céu. Puta que pariu. Nossa senhora, meu querido amigo Pica-Pau. Minha nossa cenoura, fala o slam do Capitão. Minha nossa. Jesus amado. Esse palhaço tem uma família, Capitão. Meu Deus, cuidado. Ele é da família do Tiririca, meu filho, cuidado. Vai subir. Vai descer. Desceu, mas que nem bosta. É hora da vontade. É dois. Sai, precipino, 2,5. Levantou com o dedinho do Smeagol aqui, ó. My precious! Capitão, pelo amor de Deus, Capitão. Capitão! Corinthians do céu! O Corinthians até tá embaixo da cadeira já. Corinthians, não tenho nada a ver com isso. Desculpa, não tenho nada a ver com isso. Não, ô meu senhor, eu sou trabalhador. Sou Zé Povinho. Eu faço a minha profissional. Opa! Tem emprego. Eita, bateu continência. É agora, eita, acabou, gente. Acabou. Pegou, acabou. Espichou agora, ó. Ih, caraca. Minha nossa. Puta que eu... Ai. Ai. Nossa. Saiu um. Acabou, opa. No meio das cirolas. Saiu. Ai, meu Deus do céu. Nossa senhora. Puta que me pariu! Meu Deus do céu! Puta, agora matou! Meteu o sarradão! Nossa, muito céu! Minha nossa, nossa, Pica-Pau! Fire Driver, pra acabar! É um, é dois e... Ô, Capetão! Ele quer matar! Ele é danadinho! Ele é daqueles caras que caçam palhaços assassinos! Acabou, Capetão. É dois mundos tentando se comunicar. Ué. Não acabou ainda. Minha nossa. Vai mandar o sarradão. Sarradão. Uou! Sarrou a nuca. Mais um. Olha os braços. Mais um. Não tem mais condições. Opa. É um, é dois e três. É o Corinthians. Dá-lhe, Crazy B! Jesus! O vencedor da luta é ele! Crazy B! Ô, Crazy B, se eu fosse você, saiu e ia embora, hein? Passa! Corre, meu filho! Não! Capitão, não! Eu vou precisar dele depois! Não! Não, eu vou precisar dele depois! Não! Não faz isso, pelo amor de Deus! Não! Jesus amado, Corinthians do céu! Não basta me jogarem com você, ainda querem te matar, puta, né? Oh, meu Deus do céu! O capitão foi embora. Bem, né? Bom, é isso aí, vamos pro intervalo, já a gente volta.